Beleza, pessoal? Vou fazer um vídeo hoje sobre o Monza, o meu Monza, né? Tô retirando o som dele e mais pra frente eu vou estar montando uma picape, se Deus abençoar. E eu vou estar tirando o som, a questão que tem lá eu vou vender. E mais pra frente a gente vai estar montando um mais potente lá. E algumas coisas eu já tirei os módulos, a fonte. Eu vou estar tirando os painéis lateral ali, onde ficam os módulos ali, a caixa com os 8 de 15. E eu tava filmando e mostrando pra vocês, né? Se você estiver gostando dos vidinhos meus aí, dá um curtir aqui no canal aqui pra poder estar ajudando a gente. Se inscreve no canal lá. E o vidinho que eu tô fazendo ele tá ficando filé, a gente tá agilizando as coisas aí. Eu comprei o tripé agora, pra poder estar filmando melhor. Eu vou estar filmando lá e vou estar mostrando pra vocês, beleza? Tamo junto na correria aí, vamos começar a desmontar lá. Começar a desmontar não, já desmontei a maioria das coisas lá. E vamos lá, beleza? Aqui tem uma parte do painel onde ficavam os módulos. Aqui ficava um módulo de 2.500 taramps. Aqui ficava um da Stets de 600 para tocar os drives de corneta. Por baixo como era. Fiação de certinho aqui, ó. E aqui tinha umas luzinhas de LED, ó. Mais pra frente eu vou deixar esse painel, vai ficar aí agora. Se aparecer alguém para montar o som que for um Monza, a gente vai estar vendendo. Aqui não arranquei quase nada ainda, ó. Tá as cornetas aqui, os tweeter. E tá o painel aqui também da corneta e tweeter. A caixa com os 2 de 15. Tornado. Tá os painéis lateral aqui para ser arrancado ainda também. A fiação tá tudo no chão aqui, os cabos. Outro painel lateral ali também. A bateria aqui, ó. Como tá bem apertadinho. Onde fica o meu filho aqui, ó. Fica com o pé em cima da bateria. Tem um radinho da Pioneer ali também, ó. A gente vai estar tirando. Indicador do módulo ali também. Meu mãozão, o mãozão vai embora. Desvio Marcelo som aqui, a gente vai estar arrancando também. Tem um controlinho aqui da JFA para ser arrancado também, longa distância. Como eu já disse, esse carro já está ficando apertado, não cabe mais nada aqui. A gente vai estar desmontando, mais pra frente, Deus abençoe, a gente está montando uma picape. Aí, pessoal, tirei esse painel lateral. Esse parafuso ali, ó. Ali onde, olha, aquele painel ali onde veio a fonte, aqui onde o módulo tocar as tweeter lá em cima. Agora tá dando um trabalho para arrancar essa caixa daí. Ela entra prensada aqui, ó. Ela entra tão bem prensada ela aqui. Eu consegui arrancar, dar uma puxadinha naquela lateral lá. Agora eu vou tentar puxar aqui, ó. A bateria eu já tirei lá. Vamos continuar tentando tirar a caixa aqui. Vou mostrar pra vocês. Aí, pessoal, já arranquei os tweeter aqui, ó. As duas bocas de corneta. Agora vamos arrancar o painel inteiro aí. Aqui eu arranquei o painel, ó. Vou tirar a fiação aqui. A fiação passa por dentro aqui da canaleta. Vamos continuar tirando aí. Agora eu vou conseguir tirar a caixa. O painel já era. Aí, pessoal, já tirei a caixa. Tirar a fiação aqui agora. Acabar de arrancar tudo com a fiação lá que vem da bateria, ó. Bastante servicinho. Aqui é fio que vem na fonte. Vamos continuar o serviço aí. A caixa já tá aqui, ó. Caixa bem pesadinha, dá um trabalho para arrancar ela de lá. O painel aqui, ó.
Twitter, drive de corneta, outras peças, tá tudo aí. Vamos continuar arrancando lá. Pessoal, continuando aqui arrancando os fios, ó. Arranquei a lateral aqui, ó, arranquei o banco para tá tirando. Agora tem que arrancar esses cabos aqui também, que passa lá do outro lado. Aqui passa os cabos RCA. Passa ali por cima, agora vou ter que abrir tudo ali para arrancar o rádio. E vou dar continuação. Aqui já arranquei os cabos, arranquei o rádio. A minha esposa tá me ajudando, nossa, mano. Dá um joinha. Aí minha cachorra também tá me ajudando, ó, a Belinha. Então eu já tirei o rádio aqui, eu tirei os cabos RCA. Agora vou estar desmontando, tá tirando os cabos de alimentação. A RCA já saiu ali. E vamos continuar aí. Pessoal, desse lado que eu já arranquei tudo, vou estar montando de novo. O painel eu já tirei, o rádio. Do outro lado ali para arrancar os cabos de alimentação do módulo, da bateria que estava aqui, ó. Vou desmontar lá do outro lado. Meu porta-malas tem cabo indo. Vai estar desmontando esse lado aqui. Até o de alimentação que tinha do rádio ali. Não tá mexendo. Tá aqui o porta-fuzil, ó. E direto na bateria que levar para carregar a bateria lá. Aqui do cabo 16mm. Vamos dar continuação na retirada de som do mãozão aí. Deixar saudade. Aí, gente. O que é cabo 16mm? Tem que tirar mais pra frente ainda. Vou dar continuidade no vídeo aí. Quase acabando. Uma hora de serviço aqui já era. Eu tenho que ficar parando para atender os clientes aqui na loja. Vou dar continuação aí. Aí, pessoal, vou até filmar aqui de novo. Tudo aí já, ó. Twitter, drive, corneta, furos, fiação aqui, os cabos RCA, mais fio aqui, a caixa, o painel aí com os cornetas Twitter. Um porta-malas já limpo aqui, não tem nada mais. Agora eu vou tirar essa sainha aqui, que é de carpete. A última coisa que eu vou arrancar. Bateria ali, ó. Vai lá pra dentro da loja lá. Tudo tiradinho já também, ó. Tudo montado no lugar de volta. Já tirei o porta-fuzil aqui do sistema de alimentação da bateria lá. E irmãozão, vai deixar saudade, hein? Mais pra frente eu vou ter que tirar essa direção aí, ó. O volante, né? Tem o volante original dele também, a gente vai estar colocando aí. Que eu vou vender ele, mas não sei quando que eu vou vender. Mas eu vou estar tirando. Ó, o modo que tava lá era esse aí, ó. Um deles, outro é esse aqui. 2500 da Taramps. Esse aqui, ó. TS400, por causa do Twitter. A fonte da usina, hein? Alimentava a bateria. E o restante tá tudo aí, ó. Beleza. O radinho da Pioneer que tava lá, ó. Aí vamos guardar ele agora. Controlinho JVC, pendrive oficial do Marcelo Som. Muscona da hora. Tá aí a bagunça aí, ó. Vamos ajeitar tudo isso aí agora. Agilizar esses fios aqui, ó. Os cabos RCA. A caixa. Esse fio que eu já tô ajeitando. Um já ajeitei ali, ó. Agora falta um punhado. Bateria. E esse daí. Fim do som do mãozão. A gente vai montar um outro melhor, se Deus quiser, numa picape. Uma caminhonete. Vamos ver se nem coloca 4 de 15 daquele ali, mais potente. Isso aqui é
de 1.100 cada um, você nem coloca pelo menos 2.800. Vou colocar uns 4. Isso daí, pessoal. Beleza, pessoal? Finzinho do vídeo. Já arranquei todo o som do mãozão ali. Vai deixar saudade. A gente vai estar providenciando mais pra frente para comprar 4 daquele pelo menos de uns 2.800 para estar colocando na picape. Isso vai demorar um pouquinho, a gente tá pesquisando os preços ainda para poder estar comprando. Mas é isso daí. Gostou do vídeo? Clica aqui embaixo aqui, ó. Dá um curtir, se inscreve no canal. Poder estar ajudando a gente. Esse vídeo a gente já vai jogar aí no canal aí, ó. Vocês vão estar podendo assistir aí, ó, o fim do som do mãozão. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. E é isso daí. Vamos mais pra frente estar montando melhor ainda. Se Deus quiser, Deus abençoar, a gente vai dar o pau aí. Beleza? Isso aí, pessoal. Valeu, hein?